E aí galera, beleza? Quero também servir só para mais um vídeo Totally Accurate Battle Simulator. Hoje, galera, o General Alvino se aposentou, ele tirou uns dias de férias. Eu chamei aqui a Generala. Generala Casala, se apresentaram para o serviço. Ela irá me ajudar, ela é da Espanha, galera, viu ali. Ela que planejou a Casa de Papel. Joana, Espanhol. muito pena, né? Muito espanhol, Por isso que castelhano. vamos usar o exército da França, que é da Renascença, né? Mas é, França não tem nada a ver com Espanha? Mas é da Europa. Agora Você você me tomou. pegou? Bom, eu tenho que montar, galera, um exército renascentista para enfrentar os tribais. A que vocês têm alguma ideia de exército? Eu vou mostrar pra vocês aqui como você quer montar. Esse aqui é o pintor. Esse aqui é o espadachim. Esse aqui é um arqueiro que. Tem um unicórnio ali? Não, isso é um cavaleiro. Bota ele, acabou. Vou botar outra. Pronto. Monkeys falou acabou, então vamos confiar nela. Acabou, acabou. Olha os cavaleiros. Olha ali, ó. Pocotó, pocotó, pocotó. É! Piadinha, pocotó. Que é? Pocotó, pocotó. Tá vivo ainda, tá vivo. Ó, o outro passou embaixo da árvore. A Monkeys é um cavalinho. Ela nunca anda só. Caiu. É, Monkeys. Deu errado, mas tudo bem, tá? Ah, Vamos começar. porque você botou pouco, pocotó. Muito bem, dá pra botar três, ó. Um, dois, três. Isso aqui vai dar muito errado ainda. Agora três pocotó e ninguém segura. Não. Pocotó, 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 Nossa! minha aguinha, pocotó. A Monkeys e dragãozinho. Entrou num pé só. Então no pé só. Ela Pocotó, nunca anda pocotó, só. pocotó. Ah, tá. Ela nunca anda só. Quando sai pra passear, leva o melhor Leva dos um amigos. jatinho, pocotó. Pocotó, pocotó, pocotó. Ele vai mais. Olha, olha, Vai olha. ganhar. Três. Vai ganhar, acho que vai dar. Será que vai dar? Será que vai dar? Vai. Opa! Só que esse aqui é o Nossa, Bone quase levou Mage. Esse a martelada. Bone Mage é muito perigoso, porque... Mas nada vence o cavalinho Pocotó. Ele tá com a perna bamba e pressão Caiu o alta. cavalo. Ixi, acabou, acabou. Não, ele tá em pé, ele tá em pé! Ele tá Ganhou! Perdeu! Perdeu, Monkeys. Meu Deus do céu, o Meeple tá comendo bosta. Quê? Bom, já que a Monkeys tentou e não deu muito certo. Quase deu certo, na verdade. É minha vez de tentar, ok? Mosqueteiros! É isso mesmo que eu tinha pensado. Só que Não, vou não botar foi bem eu que atrás. falei. Foi porque eu falei que você Foi tinha porque eu pensado. falei, ai. Porque eu sou um gênio. Vamos tentar mosquiteiros, galera. O único mosquiteiros que ele dá um tiro e recarrega, né? Ah, é? É, o que Você deve recarrega. botar o exército na frente e deixar os mosqueteiros atrás. Mas o mosquiteiro é um instrução, eu acho. Ó. Recarrega logo, meu Deus. Ixi, João, acho que os Meu Deus, cavalos demora estão. muito! Acho que. Que bosta de mosqueteiro, né, João? Não, foi tão ruim não. Faltam um, tipo, uns. É, Você são devia bem ter bosta. falado, sabe o quê? Cavalo. Eu botei cavalo do errado. Um cavalo e mosqueteiro. Não dá, tem dinheiro. Eu acho que esse Baumart vai ser o mais da hora. Eu acho que o mais pobrinho é o que é mais da hora, né? Na verdade, de É, eu tudo. acho que vai ser o mais pobre que Que vai ganhar. isso? Tá voando! É por isso que é Baumart, é o arqueiro balão. Balão Galera. arqueiro. Ah, não. Opa! Mano, é muito bom Mano, esse Archer, é uma mano. guerra, meu Deus, é tão bom que ele late sozinho, achei Nossa, incrível. viu? Os arqueiros latem, galera. Fez um rau e assustou todo mundo. Mano, os caras estão voando. Olha aqui o cara voando. Meu Deus. Mano, é o melhor exército. Eles nem chegam perto, enquanto Nem ele chega passa perto, aqui. nem vai chegar. Achei tudo de bom. Ganhou. Achei tudo de bom. Só falta Achei isso tudo de aqui. bom. Ganhamos. Chabal. Monkeys tem que entender que o general aqui sabe. Que é isso aí? É um filho, Monkeys. Cavalo. Um atrás do outro. Só um vai atropelar o outro, vai todo mundo morrer. Nossa senhora, isso mesmo. Vai, minha aguinha Deu pocotó! Olha aí, um vai atropelar. Eu falei que era desmantê-lo, você não me ouviu? errado mesmo, hein? Foi desmantê-lo, hein? Isso foi Nossa, que desmantê-lo. desmantelho isso aqui. Não vou nem fazer isso não. Eu tive ideia, mano. Fala. Da Vinci Tank. Que isso? É o tanque da Acabou o dinheiro. Vinci. Acabou o dinheiro. Acabou o dinheiro, mas olha isso aqui. O que você vai Vamos fazer? ver se ele ganha. Vamos ver se eu vou lhe mostrar. João, por que você não botou isso de Que primeira? não dava, na primeira vez não dava. Agora dá, entendi ele agora. Nossa, tá rodando! Dá nem pra chegar perto do tanque. Quem que destrói isso aí? Tem como? Olha o Davi aqui dentro. E aí, meu caro? Ele tá Tranquilo. sozinho. Bom, vamos então com a melhor estratégia até agora feita. Balão. Balão. E um pocotó. Por que é um pocotó, velho? Sei lá, O um pocotó tá pocotó errado. também. O pocotó sempre é A gente bom. tenta o pocotó de errado. Acho que o pocotó é ruim.
Vamos ver, agora vai. Fazer os caras voar, né? Nossa, os caras voar é a melhor coisa do jogo. É, tô voando. Eu consigo Pá! voar! Mano, os caras. Não, ninguém chega apertando, ninguém chega apertando. Nem mexeu pra gente, voou. Meu Deus! Ninguém mata! Mano, tô chegando, tô chegando, tô chegando, tô chegando, não chega! Ninguém mata, João! Tô chegando, é o fim! Segura, peão! Tô segurando o peãozinho, que é independência aqui! Não vai perder, não! Se perder, tua estratégia. Esse é meu medo agora! Se Se perder, perder. tua estratégia. Ih, perdeu. Qual é a estratégia? É o seguinte, ó. Aquele pintor ali. Tá tudo de pintor. Tudo que der de pintor. O máximo de pintor que der. É o maior Tudo, tudo. exército já Eu quero feito. usar. Eles vão fazer, sabe o Eu que é? A Mona quero. Lisa. Fazer obra de arte. Vai. Vamos ver se o pintor vai dar certo. Mano, tem muita gente. Eu nunca fiz isso tão grande assim. Viva a arte! Nossa senhora, eles estão se unindo num ponto só. Ok, acho que vai Cara, perder. dando soco com um painel de tinta. Acho que vai perder. Acho que vai perder. Vai perder? Vai perder, vai perder. Não, não vai perder. Vai perder, vai perder. Vai perder. O que é isso que tá acontecendo Tem aí? cinco caras em um aqui. Meu Aí Deus, estão que tá comemorando, elas rolando? estão dançando. Viva la tribo! Tá bom, tá dando errado. Ok, eu não tenho mais trinqueiros. Eu tenho certeza. Cavalos. A gente não tem Vou botar skin ainda. um cavalo. Que um cavalo? Um cavalo não dá errado. Você quer ter um cavalo na vida real? Sabe de tudo, então. Você. Olha os cavalos aí, gritando. Os cavalos é Mano, top. é isso! É forte. Eu não acredito nisso que eu não vi. Eu achei incrível. Ele disse. Não, vou perder. Vou perder. Só que Ok, eu acho um que. cavalo e aí você bota balão. Balão. Vê só, vai dar bom. Vai dar, né? Confia. Confia, confia, confia. Não, confio. Confia, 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 confia. Já foi. Olha Olha aí. Ah, o cavalo. aí, olha aí, olha aí, a distração e Distração e foi. pega Foi a distração perfeita, hein? na mesa! Gostou? Vamos ver se vai dar certo. Esses guerreiros aqui são Sabe fortes. onde que eu sou formada? Aonde? Em lugar nenhum. Nossa, em lugar nenhum, não sabia que esse lugar que eles foram Famoso, lá. famoso. Ixi, vai perder de qualquer jeito. Não vai ter Lugar como. nenhum é que é um lugar de desenho. Deixa eu lembrar. Para lugar nenhum. É que eu coragem com o covarde. É, lugar nenhum. Mas Ah, meu Deus, eu não sei o que fazer, João! tá tudo bem, mano. Não se despede, general. Eu me demito. Não, calma. Eu me demito. Você é muito. Saiu da calma. Não desiste, Marluísa. Por isso que o general principal sou eu aqui. Principal sou eu, né? Achou que você é o protagonista? Eu sou o protagonista. Olha aqui. Batizo! Pá! Não é muita gente, João. Isso, boa ideia. Pá! Acertou teu amigo. Olha que ideia genial. Olha, os teus amigos aí voando. Ô, você tá criticando a mesa dela, Marluísa? Não, Vamos não desistir! Peraí, tá Lógico dando que tão não. ruim, não. Tá dando bom. Tá dando ruim, tá dando ruim. Para com. Tá dando uma bosta. Eu acho que a minha estratégia foi a melhor até agora. Você bota dois cavalos e o resto de balão. É o Davi se pegar a skin, certeza. Não vai, não! Vai ser ele vai ganhar, olha o que eu tô falando. Se você botar um Davi, um cavalo. Ah, não entendi. Vai, canhão Davi. Ih, que perdeu, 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 perdeu. É o que mais chega perto, é o canhão Davi. É isso aqui, mano. Eu tenho que Não, eu ganhar. acho que o cavalo e balão. Aqui! Quase ganhou. Ok, cavalo e balão. A Ele tem que última, se a última. aproximar pra jogar, João. Ele tem que se aproximar pra jogar esse Calma, jogo. mas Não isso vai adianta. fazer os caras dar a volta, não sei. Agora vai. Não vai, não. Não, deu no mesmo, você sabe, né? Deu na minha mão, Olha, eu tô sentindo déjà vu número 3. deu na minha mão. Opa. Olha o cara voando. Eita! Opa. Não vai dar bom. Não Eu perde! quero ser. Quase! Tá bom, vamos lá na sua. Cavalo aqui? Cavalo aqui? Balão? Beleza. Ó, vocês estão ouvindo que ela não falou, ela mutou, mas ela fugiu. Deve estar fazendo alguma coisa, mas estou aqui com os cavalos. E o cavalo já era. Falou muito pouca coisa, Marlice. Você tá me ouvindo que eu sei? Você mutou, mas eu tô lhe ouvindo. Posso sentir seu. Eita, tá dando certo isso aqui.
Eu tive uma ideia. Vamos ver se vai dar certo, galera. Vamos focar, porque eu acho que isso aqui tá dando bem certo, na verdade. Porém, os caras que estão voando, eles voltam vivo? Não sei. Volta. Tem uma galera que quando voa, volta com o balão ainda. Isso que é ruim. Ninguém conseguiu até agora, Muki. Você tem alguma estratégia? Dois cavalos e balões. Eita, Um em tô cada cavalo. lado. Isso, e balões no meio. Perfeito, perfeito. Tu vai ver que minha estratégia vai dar bom. Eles vão colidir entre si e os balões irão atirar e isso vai acontecer e a Muquês tá perdendo. Tá errado. Tem algo que está errado. E aí, mano, o que aconteceu? Do que eu não Eu perdi a ainda guerra. acho que a melhor estratégia de jogo aqui é só balão, ó. Foi só. Só balão, parceiro. Confia no Magive. Só balão. Só balão, olha. Mas preciso de algo para distrair, eu acho. Não, boa ideia. Colocar umas tropas mais fraquinhas na frente. Exato, eu acho que precisa colocar umas tropas fraquinhas para distrair os balões atrás, que o balão fica mais poderoso. E quando eles são atingidos, bom. E será que a galera que cai, ela volta viva ainda? Volta viva, ó. Exato, é tipo assim, eles têm que cair duas vezes pra morrer. Então por isso que precisa de um dos negócios mais pequenos, né? Mais fraco. Deixa eu pensar. Oh, mas tem uns vivos aí, hein? Capaz de ganhar. Tem uns Não. vivos e tem uns mortos Não, também. vai ganhar, vai Tem ganhar. uns excitando. É, não vai ganhar, não vai Não ganhar. vai ganhar, não, não vai ganhar. Deixa eu ver, tudo bem. Eu pensei no aqui, ó. João, isso não dá certo! Eu ainda acho que Scandalvins que vai salvar a gente, mano. Vou pensar igual o Alvinho. O que o Alvinho faria? Alguém mandaria Já eu colocar sei. dois Você dragões, não vai coloca ter dragão. o campo de Davins lá embaixo, na direita. Que daí eles vão ter que. É a minha estratégia, João. Eu te disse que o campo de Davins era genial. Aí, falta um cara só, dois. Ok, coloca lá embaixo na direita. Coloca lá embaixo, lá embaixo. Isso aí. Mais pra baixo. Aí. Aí eles vão ter que Mano. descer, entendeu? Não. Olha aí, olha aí. Vai dar vencer! Por que ele demora tanto pra tirar esse dedo? Porque tem que estar na distância. Agora, ó. O que vai dar ruim? Não, vai dar Nossa. pouco. Não, vai dar ruim. Ele pode atirar, mano. Vai dar bom, Nossa. vai dar bom. Meu Deus, vai dar bom. João, Mano, eu que os sou um caras levantam, gênio! os caras Eu sou um gênio! Deu errado. Eu tive ideia. Ele se aproxima, meu amor. Ah! Você é um gênio. Você é o Da Vinci? Que Meu horror, Deus, Da isso é um Vinci. dragão? Que horror, Da Vinci. Você desvia, João. Você tá me deixando tonta, na verdade. Juro, meu olho tá Deu doendo. Calma certo? aí. Só falta um, hein, pessoa minha? Foi um só? Ah, mentira! Grande mestre JBNQ. Tá zoando, Grande Meister. tá zoando. Grande mestre JBNQ nunca perdeu uma batalha. Ah, Não é não dá não. possível. Isso aqui vai ser difícil. Ok, cavalo. Cavalo. Da Vinci. Mosqueteiros, mosqueteiros. Ok, não sei. Olha os mosqueteiros aqui. Dando um golpe só. Hello, Tiban. Mosqueteiro. Que é isso? Um alce? Mosquetaios. Ah, não. É o. Um alce, é o Bonimage. Nossa. É um alce. Só que o Bonimage é perigoso, é isso. Ah, pera. O que a gente pode fazer? Cavalo ou Cristo? Eu acho que dá vez. Não tem dinheiro pra dar Vinci. Dá 24 mil. Ok, então é cavalo e machado. Machado, você tá me dizendo? Não, balão! Aí. Meu Deus. Tô atropelando todo mundo. Observa, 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 observa. Eles vão colidir e vão morrer. Meu Deus. Olha aí. Morreu. Ok, morreu um, mas a esperança rege no outro. Gostou da palavra? Rege. Não. Tropeçou. Ah, não. Nossa, levou uma machadada ali. Mukês, tem três caras. Não vai dar certo. Não quero Não nem vai ver dar, isso. não vai dar. Pronto, bota três cavalos. E se você for em cima de um cavalo? Na visão do cavalo? Isso é um ponto que a gente não pensou. Viu? Tome. Você consegue, Jô? Oi!
Ai, que isso! Morreu. Levanta o cavalo, tô em jogo. pé, tô em pé. O cavalo já era. Mano. Não, não, ele vai morrer, ele vai morrer. Ih, Ele morri. morreu. Calma, vamos novo. Meu Deus. É porque eles estão muito espalhados. A gente precisa de algo que ataque espalhados. O que ataque espalhado? Boa ideia. Porque ele acabou de me dar uma ideia, galera. O que que ataca? Você colocar os seus espalhados. E o cara nasce na árvore, daí é complicado, né? É verdade. Aqui, ó. Mas por quê? Pressão. Confia. Assim eu vou estar ajudando eles, ó. Hã? Vou estar ajudando todos eles. Certo. Confia. Acho que não vai dar bom. Vai dar errado. Aham. Vai dar errado. É, então. Não tive ideia. Você precisa de algo que... Eles estão espalhados, mostrei que cada um pega um, pronto. Eu falei isso, você não me deu ouvidos. Eu dei ouvido, galera, mas... Sua ideia fosse sua. Galera, que ideia boa eu tive, hein? Eu Olha que... isso. Vai chegando, vai morrendo. Eita, mata logo. Tem que ser todo mundo espalhado. Oh, tira! Aí, pegou. Nossa, que susto. Eles chegam no PS. Ok, se você colocar mosqueteiros e outra coisa. É, pra deixar aí. Exato. Nossa, o mosquito começou a errar aqui, mano. É aqui já. Bora os mosqueteiros. Mosqueteiro e balão? Não, tem que ser uma coisa pra distrair. Mosqueteiro e balão? Não. Pintores renascentistas. Mas o que, que eles vão fazer? Segurar os caras. Vai. Deixa eu ver se é segurar pra galera recarregar. Sou formada na antiga escola de luta livre, né? Mas você falou que não era formada? Ah, mas depois eu descobri que eu sou. Ah, tá. Como sou? Eu passo 5 anos, 4 anos na faculdade, esquece. É, alguém atira num cara lá em cima? Eu levo minhas conquistas como médico. Você leva porque você esquece? Minha conquista. Ah, tá, tá bom. Sou bom ali. Ok, calma. Você pode clicar em outra coisa, a gente só tem opção desses. Só tem opção desses. Eu tá acho bom. Que. Eu acho que um cavalo. E balão. Ou cavalo mesmo. Vai. Opa! Demora mesmo pra recarregar esses negócios. 7 segundos. Meu Deus! Você sai correndo então, 3, se eles vierem. 2, 1. Pelo menos é uma só? É um só. Ok, você sai correndo. 4, 3. Ah, não dá. Pera, descobri. Tira a cavalo. Só o mosquiteiro. E eu controlando um, vai dar certo. Você acha? Sim. Errei. Errou? Mas se fosse você, eu já refazia. 6, 5. Se fosse você, eu já refazia, que vai dar. O cara tá vendo um bravo na sua frente. É, eu tava vendo. E ele levou um socão. Levou um de direita. Aê! Agora sim. E 6. O cara vira um bravo, ó. Isso aí, isso aqui. 2. Não vai dar certo, João. Você sabe, né? Aí deu certo. Bonimage. 10 segundos. Ai, galera! Corre! Não vai dar! João, você tá abandonando seus amigos! Você tá abandonando a guerra, João! Tô recarregando! Abandonando seus amigos da guerra! Ah, você tem meu amigo! Ah! João! Joga do mapa, vai se jogar do mapa antes que eles venham. Corre daí, João. Corre daí, João. Foge. Ai, meu Deus! Foge. A Voemi. Tá, deixa eu pensar. Ó, coloca esses fencers na frente. Fencer? É. Que isso? Tá. Coloca eles na frente. Ok, e agora você vai colocar, sabe o que atrás? Você coloca mosqueteiros. Isso. Sobrou um dinheirinho ali, você não sobrou um dinheirinho lá, vai. Sobrou. 7, 6, 4, 3. Bora, amigos. 2, 1. Vai dar bom. Pronto, acertei aqui. Ai, isso aqui não. Ai, bora, vixe, quase que deu. Que isso? Ai, bora. 6, 5, sai, corre! Eu acho que foi o melhorzinho. Foi o melhor? Não, acho que foi. Eu acho que foi um piorzinho, né? Ah. Deixa eu pensar. Ah.
Não, só arqueiro. Só arqueiro? Só arqueiro. Mas você já tentou isso em outra vida. Mas não eu controlando. É, você tem um ponto, você tem um ponto. E Talvez arqueiro é muito você. rápido. Verdade, hein? Mais um. Oh, divertido jogar percussão. Investiu Boa. mesmo, hein? Olha eles voando. Vai, João! E esse aqui. Opa, 2-1. Acho que vai dar bom. Pode dar Acho que vai dar bom. bom. Acho que. Ou não, né? Pode dar bem Ou não, ruim. também, né? Pode dar bem ruim também, né? Ai, 2-1. Meu Deus. Aí, quem vai levantar aqui? Fica pra trás. Pode dar bom, Marluísa. Eu acho que vai dar bom. Eu acho que vai dar bom, João. Ok. Foi esperto. Mais alguém vai levantar aqui? E aí, alguém? Eita, caiu um cara ali. Ali atrás, ó. Ah, Tá atrás? ixi. Olha o cara dentro da tela! Esse cara dentro da terra vai matar todo mundo, velho. Ah! Esse cara dentro da terra vai matar todo mundo, João. Já era pra todo mundo. Ah, matou, boa! Nossa! Galera, imagina esse bug, eu perco um negócio desse. Eu ia chorar por tipo, uns 5 dias. Ok, aí tem um Olha, João, cavaleiro você já. já vem com cavalo? Já vi um cavalo. É de graça? Não pode trair ele. Ok. Então, arqueiro. Então, arqueiro, ela nem falou, só. É só arqueiro, é só arqueiro. É aquele gigantão ali. Bota ele pra voar. É, são uns feiceiros, uns foiceiros. Os feiticeiros? Uns foiceiros. Ah, entendi, Ai, entendi. quase caí na água aqui. Olha, foi. Esse foi o mais fácil, devo dizer. Será que. Porque a gente vai perder nele também. Mas não que tem um arqueiro Aquele ali. JMK aqui? Cadê o grandão? Morreu? Ah, não, tá ali. Morrendo. Ele não voa, não, esse rapaz? Não! Acho que é pesado aí. É, tá na hora de fazer dieta, né? Por exemplo, o mamute que traz uns 50 flechas pra o mamute lá. Mas logo o mamute que é Então pequenininho. vem logo em mim! Corre! Corre, João! Logo Corre! em mim! Só depende de Claytara. Ok. Você tem a oportunidade de ganhar e fazer. Você errou, tirou foi pra mim. Tem a oportunidade de ganhar e fazer diferente pelos seus amigos, João. Eu acho que arqueiro não dá contra esse cara. A gente precisa de algo que dê. Mosqueteiros. Isso. Coloca É um pra cada um arqueiro na aqui, ó. frente e mosqueteiro atrás. Acabou o dinheiro, só dá mosqueteiro. Mosqueteiro, mosqueteiro. Sete. Meu Deus. Meu Deus. Seis. Cinco. Três. Dois. Peguei! Errou. E teu amigo morrendo ali E perto. esse menino no Esse tá te segurando. Vai não! Vai ficar! Dois, um. Aí eu peguei o outro! Você errou duas vezes. Mara. João, balão e mosqueteiro. Peguei. Eu dei tiro, ele depende do vida. Eu acho que você tem que colocar balão e mosqueteiro. Um mosqueteiro dentro Balão? de um balão. Por que você botou um balão na frente? Você não é um arqueiro. Esse é um pintor, né? É um pintor. Vai. Agora Eu vai. confio no balão. Eu também confio no balão. Ele precisa de muitas balas pra voar. Meu Deus, o que é que teus amigos estão carregados ali na. Que isso? Tô Sai levando daqui! ele pra onde? Sai daqui! Confia! Sai daqui, merda! Tá bom, eu tenho uma ideia. Eu tenho que segurar a mosqueteira. Furou teu pé. Já você tá Peguei. errando tiro em pressão Eu acho minha. que eu peguei, mano. Fala isso pra mim não, por favor. Pra mim você tá errando sempre. Tô não, tô não. Pra mim é todo dia, toda hora que você tá Ilusão de errando. Otica, ilusão de Otica. De quem? Eu acho que eu treino. Acho que você atirou no cavalo, por isso que Não, você morreu. treinando. Eu acho que você atirou no cavalo. 5, 4, E teu amigo 3, ali, ó. 2. E aí, Ai! Meu Deus, velho. Meu Deus, mano, esse cara é muito Pega o difícil. arqueiro. Você pega o arqueiro. Você fica com o arqueiro. Por que você atirou um? Tem que entrar nos pequenos, tem que entrar nos pequenos. Se você tem um, você tem que continuar com um. Como assim? Isso, Tchau. atira, não deixa eles pularem o mosqueteiro. Protege o mosqueteiro, João. Como você é arqueiro, protege ele. Tô tentando. Ah, ele puxou o mosqueteiro! Tem que proteger o mosqueteiro. Você tem que proteger o mosqueteiro. Porque o mosqueteiro é sempre carregado. Você tem que proteger o mosqueteiro e daí ele atira, ó. Beleza, então tem que ficar junto do mosqueteiro aqui. Isso. Protege ele. Eu peguei errado.
Isso. Vai atirando neles. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, esse cavalo. Vai atirando, deixa eu tirar o mosqueteiro. O mosqueteiro ficou na frente, mano. Protege o mosqueteiro! Ai, meu Deus. Aí, o cavaleiro protegendo. Boa, cavaleiro! Cadê o mosqueteiro? Lá é. Mas o cavalo tá vivo, pelo menos. Oi. E se você for de cavalo? Hã? E se eu for de cavalo, Mara Luísa? Boa ideia! E se você for de cavalo? Domele! Daí eu salvo os mosqueteiros com os cavaleiros. Boa, João! Você mata todos os pequenos. Sim. Ok, ok, já era. Pra você já era, mas deu a oportunidade deles vencerem. Então vai lá ver. Você sacrificou, mas eu acho que vai dar ruim. Ai! Ok, você tem que ser okay. Cavalo. Vai treinar. Bota isso. Ali. Isso. Vai! Segura! Me segue, galera, me segue. Vou puxar ele. Isso! Fica distraindo eles enquanto dá. Que os mosqueteiros precisam de tempo pra atirar. Ih, já era pra você. Foi tão rápido, foi só uma. Calma. Meu Deus. Volta os pinos aqui. Que deu bom. O grande cavaleiro de Eivine que venceu a batalha. Uma ideia da Monkeyzy. Mas bom, pessoal, eu vou deixando aqui pra quem espero que tenham gostado. Escuta o seu like aí embaixo, que é muito bom no canal. Obrigado, Monkeyzy, pela sua batalha maravilhosa, pelas dicas de hoje. É isso, valeu, beijos e até mais. Bye.